I'm jealous, I'm overzealous. When I'm down, I get real down. When I'm high, I don't come down. Gente, na verdade já tem tempo que eu me acordei, ótimo que eu acordei e já gravei um tutorial pra vocês desta make aqui que eu estou usando praticamente todos os dias e testando produtinhos novos também. Tem as paletinhas da Anastasia que eu comprei ontem, já estou amando. Olha esse glow, só vou dar uma matificadinha aqui em volta do nariz, que eu achei que tá um pouco brilhando demais aqui no vídeo. E vou fazer foto, estou com o meu lookzinho Forever 21 novo. É tão difícil botar os braços pra fora, mas tô gostando. E, gente, quero pedir uma dica pra quem mora aqui nos Estados Unidos ou pra quem tem conhecimento de algum produto. Eu amo, amo, amo o creminho da Soap & Glory, que ele tem um brilhinho super bonito, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas acho que sim. É bem sutil e fica lindo na pele. Porém, esse creme, eu acredito que ele tenha saído de linha, porque eu não tô achando nem no site da Soap & Glory britânica. E aqui nos Estados Unidos tá vendendo Soap & Glory em todos os lugares, só que não tem esse creme anyway, assim, não tem lugar nenhum. E aí eu queria saber de vocês, se vocês têm alguma indicação de creme que tenha um brilhinho assim, ó, que não dê cor, só um pouquinho de brilho, um shimmerzinho na pele, de forma sutil. Então, se vocês souberem me indicar algum, comenta aqui embaixo pra eu poder comprar e procurar por aqui. Porque o meu tá quase acabando e eu adoro, tipo, quando eu tô de short, de camiseta curta assim, passar pra deixar na foto, fica tão bonito, sabe? Então, comentem aqui embaixo, por favor. Agora melhorou, ó, deu uma matificada. Agora, gente, me explica esse brilho maravilhoso desta paleta. Chama essa aqui, ó. Glow Kit da Anastasia, enfim. Estou apaixonado. Não tem nada com bagunça atrapalhado. Tá tudo bagunçado, Rainha? Tá. Fez muitas comprinhas. Pois é. Ai, meu Deus, que medo. Vocês reclamaram ontem que eu tô falando muito, né, amores, no vídeo. E eu também senti isso no vídeo de ontem, tá? Apenas dizendo. Então eu vou controlar hoje pra não ficar falando toda hora. Porque senão vira, fica chato mesmo. Concordo com essa pessoa que comentou. Ontem eu editando o vídeo, eu pensei, acho que ficou um pouco too much. Mais que eu queira. Outra coisa, tipo, toda vez que eu volto do vlog, eu acabo dando a introdução de novo. Tipo, agora, não sei o quê. E não tem necessidade, né? É só continuar falando. Preciso ir me podando nessas coisinhas. Obrigado pelos toques que vocês me dão. Podem continuar dando aí embaixo, tá? Sem ser chato, viu? É só pra dar uns toquezinhos legal. De tutorial, Miami. Desarrumando a mala de Miami. De Miami, pensa. Ó, aqui, ó. Opa. Não, aqui não tem nada. Gente, foi ótimo, passei em Miami. Adorei. É um tal de fazer mala, tirar mala, põe roupa, tira roupa, pinta, não pinta. Ai. Maravilhosa. Marcelinho já está brincando com o drone da Ká, que eu acabei de abrir a caixa dela, mas depois vocês vão conferir tudo que ela comprou. Só adianta que tem um drone ali e ela falou pra gente testar, então estamos tentando. Eu tô vendo como é que usa e tô carregando ele lá. E a Rani tá lendo os comentários de vocês, então deixem muitos comentários de amor nesses vídeos. Rani, o que você tava falando do seu chinelinho da fila? Gente, é a melhor coisa do mundo. É muito confortável, macio. Eu tô amando esse chinelinho. E não é publi, viu, gente? Eu quero um, só que não tem meu número. Ó, esse chinelinho aqui. Eu quero um. É tudo de bom, gente. Tudo de bom. Bruno, macio. Cadê o meu? 44. Vocês vão tomar o sorvete. Que tal? Tá tudo lá na geladeira. É o que eu tava pensando agora. Sobremesa, sorvete. Haagen-Dazs, eu tô fora. Eu já papei. Gente, é uma delícia. Sinceramente, se eu pudesse, eu levava pra São Paulo. O quê? A comida? É. Mas tem exceção de São Paulo, mas é caro. A gente foi na inauguração, lembra? Uhum. Eu, você, Elô. E aí... não tem no supermercado, você nem Não, compra. Não. Mas aí, ó, podia ficar a dica, restaurantes brasileiros só são comida congelada. Não faça não, que não é bom pra saúde, gente. É bom, mas não é bom, entendeu? É bom por um lado, da praticidade, da gostosura, mas é ruim pra saúde. Mas tudo bem, né? Fazer o quê de vez em quando? Olha ela comendo Haagen-Dazs. Honey, o que você achou de arrumar a cozinha aqui? Nossa, na verdade, fantástico. Nós arrumamos junto. Fantástico. Em 2 minutos, tava tudo arrumado. Aqui é assim, você põe a louça, a máquina, quando você voltar tá tudo pronto. É mara. Você já tomou Haagen-Dazs? Eu acho que nunca. Não. Quer? Eu quero uma colher. É melhor sorvete. É? Eu adoro. Tem uma colher dessas que eu sujei, Rani. Toma cuidado.
Mas eu... Gente, pode pegar a colher normal também, viu? Ah, mas... Tá duro. É do que é esse? Chocolate belga. Ou é só chocolate? Acho que o chocolate é belga. É belga? Bom. Tá fazendo? Passando um reboco aqui, não, mentira. Tô fazendo a make da Honey, que a gente vai sair pra jantar lá no Disney Springs. Apresentar o Disney Springs pra Honey e pro Marcel também, porque o Marcel conhece o antigo Downtown Disney, né? O Disney Springs ainda não. Ele tá usando na Honey essa maquiagem básica, que é do que? Da Dior. Rica! É a base nova da rica! Dior Cush. Tô rica! Mara essa base. Pra quem tem pele oleosa, funciona. Pra quem tem pele madura, funciona. Funciona pra todo mundo. Ah, eu vou levar ela. Outro pro-ti para irmos para o Disney Springs. Porém, tem duas crianças com o brinquedo novo ali, ó. Dedé e Marcelinho grudado no drone. Se liga. Nossa, gente, sério, eu achei aquela imagem hoje que vocês acompanharam aí no decorrer desse vlog. Estou apaixonado, queria muito um desse. Quem sabe da próxima é um programa pra comprar, porque... Muito amor, maravilhoso. O Mar vai trazer o drone aqui pertinho pra mostrar pra vocês. Vem, drone! Vem, drone! Vlog do vlog, drone! Olha isso. Que tal? Chegou! Tamo na área. E a gente vai lá pro Disney Springs passear e jantar por lá. E Marcelinho só tá querendo brincar com o drone agora. Ele é uma criança, beijos, gente. Karen. Tamara, gente, vamos lá pro Disney Springs então. O Mickey tá me esperando na portaria. Que lindo! Qual que é o seu personagem favorito, Honey? O Pluto, o Pato, Donald. A Minnie. Ai, Minnie, a minha amiga! Estamos passando pelo portal. Fazendo assim pra mim, ó. Estamos chegando no Disney Springs, aquele prédio branco ali à esquerda. É o Cirque du Soleil, lá Nuba, que diz que tá saindo. Aham. Uhum. Só se vai mudar o show, né? Mas tem tantos anos que é o Lanuba aqui que tá achando difícil. Chegamos no Disney Springs. Ai, gente, gosta tanto desse lugar. Acho tão gostosinho. Tem várias lojinhas da Disney, restaurantes, enfim. Tem o Cirque du Soleil aqui atrás. É bem gostosinho. Aí a gente vai ficar agora do entardecer até a noite. Gente, muito legal! É o Hulk? Não, é algum personagem que eu não conheço. É da Moana, não, também, né? Não, ele é de um desenho novo, eu esqueci o nome, mas eu já vi ele em algum... Não conheço. Que barulho, mano. Ó. É helicóptero. É ali, ó. É um helicóptero. Aí ali tem o lago com um balão e tal, é muito legal aqui. Olha o barulho que faz. Balão, eu morro de vontade, gente. Eu não sei nem quanto é. Aqui é o lago e ali tem o balão. Quero ir no balão. Moça, me leva no balão. O balão, mano. Honey ficou encantada com as maçãs do amor. Eu estou bonitinho. Maçãzinha? Would you like some apples, sir? Presa nos Estados Unidos com Honey. Ela pegou o negócio e saiu andando. É que eu fui ver outra coisa, fiquei com o negocinho na mão. Pus o olho. E eu acho que eu rachei minha cabeça. Aí o que, que aconteceu? Eu saí com o negocinho sem pagar, sem nada aqui fora. Aí que eu olhei pra mim e falei, nossa, meu Deus, olha. Vamos ser presos. Coisas de... Aqui é a loja toda de Star Wars. Ai, tem que... Mas por que ele parou? Tem que apertar. Ah. É o bicho? É o bicho. Parece, né? Mas é. Não é? É. Aqui, aqui. Raccoon. É? Gente, é um bicho mesmo, aquele bicho que... Raccoon. Raccoon.
Raccoon. Raccoon. Raccoon. Puxa vida, é disso que o Vitor gosta? Isso aí é enfeite de árvore de Natal, mano. É? Isso aí é de árvore de Natal. Jesus, quem vai fazer árvore de Natal com isso? A Karen. Gente, pelo amor de Deus. Tomando isso aqui, sentamos ali um pouquinho e tal, chegou uma moça, sentou com a gente, começou a conversar, me seguindo no Instagram. Aí ela virou pro Marcelo e falou assim, vou roubar seu namorado de você. Até sem graça, não sabia o que falar, só dei uma risadinha. Maravilhosa. Ai, amo essa luz, amo essa luz. Tá achando, Honey, do Disney Springs? Ai, amo, é lindo, gente, é muito legal. Você vai ver a loja que tem ali agora. Eu queria Disney. Entrar em todas as lojas, gente, é muito fofo. Sentamos aqui pra tomar uma coronita e ouvir a musiquinha, tava tão gostoso. Daí eu falei, ah, vamos parar ali um pouquinho, que delícia. Aí daqui a pouco a gente vai na loja da Disney. Ai, que tarde gostosa. A Rani não gostou da forma tradicional de tomar corona. Toma a minha. Com limãozinho, eu amo. Não, experimenta pra ver se gostou. Gostei. Eu amo. Pronto, tomamos nossa cervejinha, agora a gente vai ali na lojinha da Disney, depois lá no Planet Hollywood. Eu tô louco pra comer a lasanha, gente, vocês estão entendendo? Tá preparado pra comer a lasanha frita? Quero lasanha frita. Honey, tá preparado pra comer lasanha frita? Oh, se bem que vocês podem pedir o que vocês quiserem também, né, gente? Eu vou pedir lasanha frita, mas podem escolher. Eu... Enquanto isso, o Honey tentando falar no telefone. O que tá acontecendo? Gostei de falar com ele. E a gente tá andando aqui. Ai, gente, é tão bonitinho. Não é bonitinho aqui? Muito. Olha essa fonte. A loja da Lego. Gente, dá pra acreditar que esse Woody e esse Buzz são feitos de Lego? É muito surreal. Olha isso. Preparada pra entrar na maior loja de coisas da Disney? Não. Ali, ó. World of Disney. Olha o boné da Minnie. Muito amor, né? Oi, os canecos. Acho tão bonitinho. Gente, e as meias? Tem uma mais linda que a outra. Olha essa aqui do Mickey. Do Pateta. Da Minnie. Eu quero uma dessa. Tem muita meia legal. Ó, do Monorail. Tem as daqui com cauda de sereia. Tem do Stitch. Da Malévola. Honey. Chico e Teco. Chico e Teco. Nossa, essa parte aqui do Disney Springs eu não conhecia. Tem várias lojas. Tipo, Under Armour, a Uniqlo. Várias. Não conhecia esse lado aqui, não. Que legal. Tem Sephora, MAC. E aí, Honey, o que você tá achando? Adorei. Nossa, gente, vai dar vontade de comprar tudo. Isso aqui é uma loucura. Cada coisa é um mais linda que a outra. Nossa, aqui gente. Tem que ter muito autocontrole, coisa que eu não tenho, por exemplo. Não trabalhando. Eu tenho controle, eu tô lá, tô querendo. Vou, não vou. Agora a gente vai lá pro Planet Hollywood comer, depois a gente volta aqui na loja da Disney pra ver com calma. Porque foi tão corrido que a gente não conseguiu ver nada. E bora comer. Lasanha frita. É muito bom. Aqui é tudo que foi usado nos filmes. É tudo real. É tudo que foi usado nos filmes. Será que é o Winifred ainda? Já é cadáver? Ó, tem o Chewbacca ali. Tem vestido da Dorothy do Mágico de Oz. Gente, é muito legal ver isso. Ó, rolando uma Katy Perry aqui. Sentamos.
Paulo da Oi no Blog. Oi, Paulo da Easy Sim for You, pra quem não conhece. Você pode pedir seu chip de internet. Toda vez que eu vou pra Europa, eu grito pro Paulo: Paulo, tô indo viajar. Aí ele me helpa. Eu fui de Pink Lemonade. Ainda bem que o Paulo tá aqui pra acompanhar a Rani no shopping. Eu esperei só que diferente, né? Ainda bem que ele virou pra lá, porque é um shopping. E uma foi de coquinha. Pedimos o appetizer que vem nessa roda gigante, é muito legal. Minha alegria do dia. Thank you. Well, to be a drink. Sério, isso aqui é bom demais. Você também? O Paulo foi o único do contra que pediu hambúrguer. Thank you. You're welcome, guys. Aninha, e a lasanha? É ótimo! Mas sabe o que fica me lembrando isso? O brinquedo que a gente foi lá... Sorry. Gostou? Muito bom! E aí, gente, tá um ventinho gelado! Agora a gente tá indo encontrar o Dedé. Lá do outro lado. É pra cá, moço. A gente vai lá encontrar o Dedé pra gente ir embora pra casinha. Não, nós vamos passar na farmácia. Vamos passar na farmácia. Eu tenho que comprar meu soro. É, e aí a gente vai embora pra casinha. Lembrando de editar o videozinho aqui de hoje pra vocês. E agora eu vou trocar minhas capas das redes sociais. Que o Doug maravilhoso me mandou capas novas hoje. Olha que capa linda, Doug. Você arrasou muito. Obrigado, ficou muito mara. Essa é do Face e essa é a nova do YouTube. Eu amei. E aí eu vou terminar, vou exportar, botar pra subir, tomar um banho e liberar o vlog pra vocês. Mozi! Mami! Ó, eu tô no meio dos dois, ó. Um tá aqui e outro tá ali. Mara, que eu não preciso sair do lugar. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia com a gente. Amanhã nós vamos num plaza que tem várias lojinhas e tal. A gente desistiu da Universal também, porque a Rani não ia curtir muito. Tipo, ia ser cansativo e não ia ser, nossa, como ela vai se divertir, sabe? Então a gente vai fazer os parques que a gente tinha programado mesmo, o Animal Kingdom e o Magic Kingdom, no final de semana. E passear nos outros dias, né, gente? Uhum. Falem comigo. Falou, filho. É. Tá todo mundo podre. Oi. Tudo bom? Tudo ótimo. Então é isso, amores. Beijo e até amanhã. Fala. É que eu tô botando meu gelinho no meu braço, ó. Arrasou. Beijo pra vocês. Até amanhã. Surra de like. E se inscrevam e compartilhem e tudo mais. Até amanhã, gente. Tchau.